vamos lá para mais um dia de muito vento. Tem 2 dias que está ventando muito por aqui, mas muito mesmo. Eu não me dou bem com esse vento, minha gente. Toda vez que está ventando assim, tem 2 dias e 2 dias que eu estou com dor na cabeça, direto. Não me dou bem de jeito nenhum com o vento. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que está aqui. Ali tem Samikelly. Oi! Bom dia, bom dia. Bom dia, Kelly. Bom dia, Sami. Por que vocês não vão para dentro da casinha de vocês, hein? Está aqui nesse vento. Olha como que está a palmeira ali. Olha, minha gente. Olha o céu como está esplêndido. Tem um sol muito lindo, só que pena que tá muito vento mesmo, então não dá nem para fazer uma caminhada. E vamos lá cuidar um pouco na vida. Mas antes quero mostrar para vocês o que X comprou para Violeta. Olha só, minha gente, vê se eu aguento. Meu coração não aguenta tanta fofurice. Olha esse triciclo que X comprou para Violeta. Ela tem já uma bicicletinha assim também, de madeira. Aí essa semana ele pegou o triciclo também. Mas eu acho tão bonitinho assim de madeira, tão original. Olha, já fico até imaginando Violeta por toda a casa com esse triciclo. Muito fofinho. Oi, oi, meu amor. Quem está brincando? Violeta? Oi, gente! Acordei, tem pouco tempo, né? Já merendei. Né, princesa? Com que você está brincando? Com o que, meu amor? A sua... Olha aqui, ó, gente. Com a sua abelha. Ei, que vira um sol. Olha. Violeta. Cadê Violeta? X e Braia está preparando ali o carro para amanhã. Vamos ir lá, que tá fazendo frio. Sim, tá fazendo frio para Angela. Oi, oi, X. Tá frio. Oi. Está fazendo frio, però non gela. Não gela, né? Não é por isso que aproveitamos. Por isso que ele está aproveitando para lavar aqui o carro. Lavar i piedi da Brian. Já preso 3 docce. Em vez de Brian tá lavando o carro, tá dando banho no X. Secondo me fa posta. Oi, Brian. Oi. Você quer me dar um banho, é? Hein? Você quer me dar um banho, é? Pare, rapaz. Para de bagunça que eu tô com frio. Só pra isso, gente. Vê se eu aguento. Joga sal assim nas estradas. Então os carros ficam todo branco de sal. E o sal, ele come tudo, né? Ele ferruja tudo. Então por isso que tem que lavar. Aproveitando que tá frio, mas não está congelando hoje, pra poder lavar o carro, tirar todo o sal, né? Tem Marte que está ali fazendo a lição de casa. Vamos ir lá dar uma olhadinha, devagarzinho, né? E aqui está Marte. Vamos lá, gente. Está... Oi? Oi. Está estudando? Sim. Fazendo a lição de casa? Sim. Bem, então, boa lição para você. Graças. Tchau. Tchau. Aqui tem X, que está fazendo a nossa janta. É de novo. Oi. Oi, o que você está fazendo de bom hoje? Estou fazendo um ribeye svizzero. Ribeye. Carne, fatta em fetinhas. E poi le patatine della nonna. Batata così. Da nonna. Da nonna. Batata frita da nonna. Batata frita della nonna. Aqui, ó. O del nonno, che sono io. Olha, così, gente. Lavate com a pele e poi assim. O nosso chefe que está voltando para a cozinha. Né? O pessoal pergunta, X, cadê a receita? Cadê? X cozinheiro sumiu. Tutti que me fermano, che mi dicono, dai X, fai un risottino così veloce qui in piazza. Certo, come no? Ai, Deus, esse X, viu? Olha, gente, aqui, ó. Ribeye suíço. Ah, qualcuno davvero mi ha fermato a Lugano un giorno e mi ha detto, ma dov'è il tuo ristorante? Dov'è il ristorante? É verdade, é. Teve um seguidor, né? Uma seguidora que, sim, que, eu não conhecia, que parou ele, que ele não conhecia, e perguntou, mas aonde que fica seu restaurante? Que eu sigo vocês no YouTube. Chef! Não é o teu restaurante, é lugar. Mas não tem um restaurante. É o chefe, senta aqui. Dá pra realizar. Depois é que ele realizou que de vez em quando cozinha, né? Eu disse, você é brasileira? Não, sou portuguesa. Eu disse, ah, ok. Agora você é seguidora de ele? Sim, sou seguidora do seu canal. E queria ir no seu restaurante. Meu marido disse, andiamo una volta a conoscere o senhor Cheese, chef Cheese. Ai, Deus, viu? Aí, X, tô com fome. Olha, vou logo lhe avisando que eu tô com fome hoje. Sto togliendo l'amido delle patate. Allora, e poi visto che i ragazzi sono già bene in carne, né? Os meninos fazer pouco, né? Porque estávamos fazendo porçãozinhas. Porzione. Como vai aí? Ah, meu amor, desculpe. Esqueci de falar. O quê? É a seguidora que... Tua seguidora que encontrei a Lugano. Glória que se chama? Ah, você lembra, é? Glória que me ha detto di fare un oi per i suoi genitori. Dá um oi pro pessoal de Portugal. Mãe, que vive a norte do Portugal, em uma cidade que se chama Braga. Braga. C'è ancora il papà, la mamma, irmão. Mi ha detto di fare un oi alla famiglia. Oi famiglia in Braga. Famiglia de Gloria, un saluto da Lugano a tutti. Sono nostri seguitori. Nossa seguidora, né? Sim, eu vi ela também escreveu no Instagram falando que tinha encontrado você, estava toda feliz. Allora, fatemi sapere se mi incontrate, fermatemi che io sono contento e invito per un caffè, né? Aqui de Lugano você já encontrou várias, hein? Várias seguidoras. Ele não é perigoso, né? Não sou perigosa, né? Não. Acabamos de jantar e tem os meninos aqui que vai organizar a cozinha. Martino e Braia, olha a cara de... A cara de felicidade. Hoje a cozinha é toda deles. Olha. Esses aqui tá limpo. Tem que guardar esses. Meter via com esse, que são tutti puliti. Nossa, sorte. Bom trabalho aí pra vocês, hein, meninos? Cozinha, fica limpa, né? Aqui é assim, gente. Cada dia, os dois juntos. Lava aqui os pratos, limpa a mesa, organizam. Agora vou cortar o cabelo de Braia. Oi. Vamos lá, né, filho? Sim. Tá preparado? Sim. Será que vai sair bom dessa vez? Porque estamos aí em fase de treinamento, né? Sim. Olha, gente, vou cortar o cabelinho agora. Deixa eu tirar isso daqui. Vamos que vamos, filho. Ô, garotão. E aqui está o resultado do nosso super corte. Olha como ficou, minha gente. A pessoa aqui não é profissional, mas dá pro gasto, né? E aí, Brian, o que você achou aí? Bem. Ficou bom? Sim. Olha, gente. Foi assim que ficou. Estamos aprendendo, né? Devagarzinho a gente chega lá. É. Oi, o que a senhorita aprontou? Hein, senhorita Violeta? O que você tá aprontando? Olha pra isso. Olha a situação, minha gente. A situação dessa garota. Bonito, hein? Vamos tomar banho? Vamos tomar banho? Bonito, hein? Sapequinha. Agora sim, né? E Violeta? Quem fez o desastre? Foi você? Olha. Tá com sono? Vamos dormir? Quer dormir? Não? Quer brincar? Vem, dá a mãozinha pra mamãe. Dá a mão. Dá. Ok, ó. Só ela, né? Oi. Oi. Oi, gente. Bom dia. Hoje é sexta-feira. Não consegui finalizar o vídeo ontem porque eu tava muito cansada. Oi, Violeta. Cadê minha princesa? E estou aqui preparando algumas coisas porque mais tarde... vamos ir para as montanhas, né? Então, se vocês querem acompanhar, assim, algumas coisas ao vivo e a cores, eu estou sempre lá no Instagram, é só me seguir lá. Como vocês viram, cortei o cabelo de Braia. Não sou profissional na área, antes que alguém fale aí alguma coisa. Porque aqui, gente, tá uma muvuca, uma aglomeração. A partir de segunda-feira vai ser lockdown completo. Então, vocês sabem como que é, né? O povo fica tudo doido, querendo fazer as coisas que não fez tudo de uma vez só. E ele queria cortar o cabelo e eu falei, ai filho, então vamos cortar, né? Vamos ver se a gente consegue. Não é a primeira vez, é o que é já a terceira vez que a gente corta. Inclusive, ele até gosta quando eu corto o cabelo dele. E enfim, gente, como eu falei pra vocês, segunda-feira tem início o lockdown, né? Até o final de fevereiro, minha gente, estamos iniciando um ano assim, mais uma vez. Vamos esperar, se Deus quiser, que tudo isso passe logo. Depois eu vou conversar um pouco mais com vocês sobre esse assunto, o que está acontecendo aqui ultimamente. Pretendo fazer um vídeo específico falando sobre esse assunto, o que está acontecendo aqui em relação ao Covid. Claro, se vocês quiserem que eu faça, né? É só deixar aqui escrito nos comentários. E vou ficando por aqui, porque vou finalizar as coisas. E ainda tenho que fazer a papinha de Violeta. Quero levar prontinha. Obrigada a todos vocês. Desejo a todos um bom final de semana. Esse final de semana vamos produzir novos conteúdos, que eu sei que vocês adoram. E não se esqueçam de me seguir lá no Instagram, tá, gente? Um beijo e até o próximo vídeo. Violeta!